Nesses e Ranesses, amadas e amadas. Nesses e Ranesses. Vamos fazer um café comigo? Tá a garrafa e aqui tá a água do café. Vamos ligar aqui. Botar o café pra ferver. Tá fervendo. O café vou colocar. Não sei daí se não dá pra sentir a água fervendo. Aqui. Vou colocar aqui agora açúcar. Já tá lá no final. Café. Passando a água do café. Então, você adoçar antes ou depois ou agora? Tá adoçando aqui. A câmera. Vira na câmera. Adoçando a água do café. Aí. Esse picoteu. Vou ver cafezinhos. Que eu tinha que mixar aqui agora, aí eu vou ter que deixar pra dentro não. Eu sou canhota, gente. Aqui. Olha o cafezinho saindo pra nós. Tá top. Tá dobrando isso daí. Ranesses e Ranesses. Epa, vapor danado. Evaporando minha mão. Aí. Tá aí. Cheira o café. Quer café, gente? Aí, ó. Rainha Ranesses.